Salve galera, firmeza? Eu sou o Felipe, esse é o canal do Clã Kamikazes BR, o canal da guerra. E hoje, e no vídeo de hoje, galera, eu vou trazer aí três ataques tops aí, três PT monstro aí, um de cada clã. Nós tivemos aí as últimas três guerras perfects, guerras perfects nos três clãs da família Kamikaze, galera. E eu vou trazer aí um ataque de cada clã aí top que teve nas guerras. E o primeiro ataque, galera, é no clã principal aí, a guerra perfect que nós tivemos aí contra um outro clã BR aí, clã Família BR. Deixar um salve aí pra galera aí do Família BR, valeu aí pela guerra. E o PT monstro dessa guerra foi o ataque do Thiago. Nós tínhamos aí 15 CV9 na guerra e o clã inimigo aí tinha um CV8 e um CV10, galera. E o Thiago meteu um PT top aí nesse CV10. Não é um CV10 aí bem, muito bem upado, mas já tem as infernos ali nível 2, as defesas aí todas a nível de CV9, e as X-Bestas estão no nível 2, galera. Então não era nada assim tão simples, né, você atacar um CV10, atacar pra PT, galera. Thiago meteu um Queen Walk aí, combinando aí com Go e Roll aí, com Golem, Mago, Corredor, galera. E vocês vão ver aí que foi um ataque top. Detalhe, hein, galera, ninguém tinha atacado essa vila ainda, tá? Foi o primeiro ataque, sem saber onde tá nada, sem saber o que tem no castelo, onde tem Tesla, onde estão as bombas. E outra coisa, a galera pensa aí muito, ah, pô, o cara mete PT, não sei o que, tem simulador, tem X-Mod. Aqui não tem porra de X-Mod não, velho. A galera mete PT e PT no olho, velho. O Thiago meteu esse PT aí no olho, velho. Não tem X-Mod, galera, não tem simular ataque. Galera mete perfect, mete PT no olho, velho. Thiago começou pela ponta ali, a lateral direita, a rainha veio descendo, limpando tudo. Aí ele soltou dois golems. Soltou já a poção de pulo. Já vai focar ali suas tropas ali para pegar os heróis do inimigo, os golems ali, distrair aquelas torres inferno um pouco ali, e depois o Thiago poder começar a entrada com os corredores, galera. Perceba aí que os heróis do Thiago aí, rainha 30, cara, o rei não é tão upado assim, acho que é o rei 22, mas a rainha 30 no CV9, se você souber jogar, cara, faz estrago, viu, galera. E aí as tropas já estão lá para dentro da vila, ó. O Thiago ativou o poder do rei agora. As torres infernos todas extraídas ali. E o Thiago começou a entrada com os corredores lá pela parte esquerda de cima ali da vila. Ele soltou uma poção de cura ali que não ia adiantar muito por causa da inferno, mas de repente poderia ser por causa de alguma bomba gigante ou alguma Tesla que poderia subir ali. Então os corredores já saíram com a vida cheia depois que a inferno foi destruída. A rainha aqui embaixo acabou levando ali algumas defesas para completar ali o ataque. PTzão monstro top aí do Thiago, um Queen Walk aí de CV9 em CV10, galera. Aqui no Kamikazes a galera só ataca para PT em guerra, galera, em qualquer clã. A gente não faz Go Wipe em guerra, é ataque de dragão, de CV8, não, mano. Desde lá do CV8 recente a galera já vem fazendo Go e Roll desde cedo com corredor nível 2, nível 3. E agora, galera, o segundo PT monstro aí do vídeo. Eu tô aqui no Kamikazes BR2, galera. Segundo clã aí da família Kamikazes pra CV9 com no máximo X-Besta nível 1, galera. Antes o Kamikazes BR2 a gente recrutava também CV8, mas agora acabou, não recrutamos mais CV8. Nós já temos aí mais de 20 CV9 no clã, então a gente parou de recrutar CV8 só no Kamikazes BR3, galera, com no mínimo corredor nível 3. E aqui no BR2, galera, com o X-Besta nível 1 no máximo. Galera top aí nas guerras. Eu vou mostrar aí o ataque do player Slack New, galera. Um CV8 que meteu um Go e Roll aí, um PTzão num CV9. E como eu falei pra vocês, galera, é proibido atacar de Go Wipe na guerra. Até mesmo se você vai atacar aí um CV9, muitas vezes a gente nem faz o Go Wipe. Mesmo você sendo CV8, você vai direto pra PT. Se não é um CV9 full, vai direto pra PT. A galera já vem afiada aí desde cedo nesse tipo de ataque, porque é obrigatório no clã. Não pode CV8, não pode atacar de dragão, galera. Não pode atacar
de goal wipe em guerra. É ataque de goal e roll, ataque de corredores buscando sempre o PT. Porque uma estrela, duas estrelas ou um fail é a mesma coisa, não vai adiantar nada. Então ataca de sempre pra PT, galera. Foda-se se você errar. Mesmo se você fazer um goal wipe e pegar duas estrelas, alguém depois vai ter que ir lá meter um PT nessa vila. Então é ataque desperdiçado fazer goal wipe em guerra, galera. Ataque top aí do Slack New com corredor nível 4, galera. Já tinha XB tá nível 2 ali na vila. As defesas todas aí a nível de CV8, né? Mas já tinha ali uma torre do mago nível 6, XB tá nível 2. A rainha, já era rainha nível 7, velho. E o Slack New caiu pra dentro, entrou com os golems ali pelo lado da rainha. Depois entrou com os corredores aqui pela parte superior, pontilhando os corredores. Isso é importantíssimo, a galera já vem do CB8 aqui afiada nesse tipo de ataque. Então não tem nenhum tipo de problema, mesmo sendo recém CB9. Vai pra guerra com o corredor nível 4 e ataca pra PT o outro CB9. Vocês viram aí, ó, PTzão top do Slack New. CB8, go e roll contra CB9, 100%. Show de bola, parabéns a Slack pelo ataque. Mais uma guerra perfect aí da galera do Kamikaze BR2. Mais um PT monstro aí pra vocês. E agora, galera, o ataque mais top aí de todos. O ataque que eu fiz aí lá no Kamikaze BR3, galera. Esse é o terceiro clã aí da família Kamikaze, galera. É o clã aí pra galera CB8 recém aí. Tem que ter pelo menos aí liberado o golem e o corredor nível 3. Metemos aí também um perfect, galera. Fechamos todas as bases aí de CV8. Era uma guerra com 20 CV8. E eu vou mostrar o ataque que eu fiz aí. O último ataque, galera, na minha base espelho. Depois a galera saiu atacando por bônus. Só faltava fechar essa base, galera. Eu tinha dado PT já na base número 1. E aí guardei esse ataque lá pro finalzinho. E sobrou justamente a minha base espelho, galera. PT sem poção. Eu tô atacando aí com 24 corredores e 6 curadoras, galera. E olha o que que eu vou fazer antes de começar o ataque, galera. Eu vou começar o ataque sem poção. Foi pra fechar a guerra aí com chave de ouro. Tirar um sarro aí desses gringos. É claro que isso é falta de respeito, Felipe. Eu nunca jamais vou fazer isso com outro clã BR, galera. É sempre no maior respeito, não provocando a gente. Pô, normal, a gente troca ideia, vai visitar sempre clã BR. Quando acaba a guerra, a gente vai lá no clã inimigo, os caras vêm aqui e tal, em qualquer clã. Agora, velho, guerra contra clã gringo, galera, não tem boi. Se tiver oportunidade de zoar, a gente vai zoar mesmo e tirar um sarro, beleza? Aqui é BR, é PT. É guerra perfect e tirar uma onda mesmo, porque eu sei que se tiver oportunidade os caras vão pesar na nossa, vão tirar onda na nossa cara. É isso aí, galera. Lembrando, só recrutamos pelo Facebook, galera. Então não adianta pedir convite nenhum clã que você não será aceito. Somente pelo Facebook, lá você vai trocar uma ideia com os líderes lá. E aí a galera vai te encaminhar para o que você precisa fazer, beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado aí dos PTs tops aí que eu trouxe das guerras perfects dos clãs da família Kamikaze BR. Valeu? Se não é inscrito, se inscreve no canal para estar acompanhando aí sempre mais vídeos de dicas, estratégias, tudo sobre guerra. Valeu? Forte abraço, até a próxima. Fui!